Pessoal, eu trabalho instalando o sistema solar fotovoltaico, a famosa placa solar. Já ajudei mais de 8 mil pessoas a se qualificarem para também trabalhar instalando energia solar. Na descrição desse vídeo aqui embaixo, eu vou deixar um link com mais informações para você que também deseja trabalhar com energia solar. Já encontra-se disponível nos fornecedores brasileiros o painel solar bifacial ou dupla face. Bem, será que o custo-benefício em relação aos outros vale a pena? Será que a eficiência também? Eu comento com vocês isso após a vinheta. Acompanhe comigo até o final. Olha, já está disponível para quem queira os módulos bifaciais ou dupla face. Você encontra na Aldo Solar. Então, há algum tempo atrás, né, foi comunicado aí nos veículos de comunicação a tecnologia onde um módulo de silício, ele tanto poderia produzir, né, ele tanto pode produzir na parte frontal, como também na parte interior ou na parte traseira, você também tem células que vão também produzir energia elétrica. Então, um módulo dupla face, ele simplesmente gera para os dois lados. Basicamente, em simples explicação, é dessa forma. Lógico que esse tipo de painel, ele vai ter uma instalação ou um uso numa região ou numa área específica. Para você colocar sobre o seu telhado, faceado no telhado ali, ele não vai ter muita efetividade, porque você precisa ter irradiação chegando por baixo. Então, para áreas abertas como varandas ou estacionamento, ou qualquer área pública onde você tem irradiação solar por cima chegando e também radiação chegando por baixo, você simplesmente vai ter um ganho na eficiência. Você vai ter naquele espaço onde outrora produziria apenas o que gerava por cima, agora você também vai poder aproveitar a irradiação que chega por baixo. Basicamente isso, essa é a função desse módulo, tá? Para alguns projetos, talvez até essencial. Mas vamos ao que interessa, vamos ao mais importante. Os benefícios de ter um módulo, vamos dizer assim, bifacial ou dupla face. O benefício dele é que a Jinko Solar, que é o fabricante, a empresa chinesa que fabrica esse modelo, ela garante uma vida útil de 40 anos. Se os módulos comum, né, que só gera na frente, eles te entregam 20, 25 anos, esse módulo vai te entregar uma vida útil de 40 anos. Só isso já é um grande benefício. E a produção, a capacidade, ele pode, vai depender do ambiente, ele pode te entregar 30 a 50% a mais. Então, em um projeto que iria gerar 100, ele pode te entregar 130 a 150, mais ou menos isso para a gente entender. Então, ele tem essa eficiência maior, a vida útil, a empresa também garante que manutenção com limpeza, o painel ele é preparado para não acumular sujeira, diminuindo também o custo com a manutenção periódica. Então isso também traz aí um diferencial. Beleza, em particular, agora eu como usuário, seria muito bom pelo fato da vida útil. Então, para mim, o ponto principal é a vida útil, segundo a Jinko Solar, em forma de 40 anos. Então, você vai ficar com um equipamento que vai produzir 40 anos aí, né? Que é a vida útil. Para mim, esse é o ponto principal.
O outro ponto importante, eu não vi preço, você pode entrar em contato na Aldo, tá? E verificar o preço. Segundo comunicado, é que os preços não vão estar muito acima dos painéis comuns. Se for mesmo, é uma outra grande vantagem. Você tem um painel que gera de 30% a 40% a mais, durabilidade muito maior e o preço não tão além do que existe no mercado hoje disponível. Não confira preço. Se você tem o conhecimento, coloca aí na descrição pra gente, porque o pessoal também pesquisa informação aí nos comentários. Descrição não, perdão, comentário. Legal, gente? Coloca mais informação. Se você já instalou, informe aí pra gente. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.